Salve, galera do Combate Arms! Estamos ao vivo aqui para mais um amistoso da LB7 Games. Eu ia falando já LB7 Games errado, porque é muita emoção para Fili chegar aí e voltar a transmitir os jogos da LB7. Como todo mundo sabe, a gente não fazia as transmissões por conta de dificuldades que a gente encontrava em fazer a transmissão com qualidade, então. Nunca, sim, tipo, fazer por fazer nunca foi o foco da LB7. A gente ou faz e sai com qualidade, ou não faz. É melhor do que eu trazer aí, quer ver? Nesse exato momento, eu tô vendo 474, é isso aí? 471. Aí eu falei que se... 471. Então, 471 pessoas tá aqui, perdendo o seu tempo para acompanhar a LB7 Games. O cara quer ver um jogo, ele quer ver com uma qualidade legal. E daí eu tô aqui, já não sou um narrador bom. A gente não tem, assim, a gente tenta fazer tudo o que pode e a imagem fica ruim. Então eu acho isso aí uma puta de uma sacanagem com quem assiste. Então eu prefiro fazer a parada bonita, assim, não, talvez não fique 100%, mas putz, chegou perto dos 80, dos 90, a gente consegue fazer algo legal. Hoje eu tenho o nosso caster, o Brisa, o Brisa Suave, que tá aí. Manda um salve aí pra galera aí, Brisa. Opa, boa noite aí a todos aí, galera. Só isso mesmo. Nós estamos com o Nelson Repórter. E aí, pessoal, boa noite aí. Nelson Repórter, que é o rapaz do CA Repórter lá, do Tititi TV Fama, ele fica fazendo as fofoquinhas, as transferências dos jogadores. Então, se você aí tem transferência de jogador, vai lá e enche o saco dele, que ele vai postar com certeza a tua equipe. Então, anota aí, CA Repórter, procura no Facebook. Se tua equipe tá trazendo bons jogadores, se a tua equipe tá vindo com força total aí, vai lá e procura ele, que ele vai te ajudar aí. O amistoso de hoje, galera, é nada mais nada menos do que assim um projeto novo que passou pela minha cabeça e passou pela cabeça de outras pessoas também, e que assim uma parceria entre eu e o Brisa, o caster da LB7 Games aqui, a gente vai tentar promover assim, não sei dizer sempre, mas a gente vai tentar promover a diversão aí pra galera, sempre trazendo bons jogos. Bafili, mas como que é esse critério de bons jogos? Vocês sabem que tudo gera através de viewers. Para mim conseguir incentivar vocês a jogarem também, porque eu sei que hoje, plena segunda-feira, beleza, hoje é feriado. Mas se fosse um dia qualquer, é meio que complicado. O cara tem faculdade, o cara tem serviço, então o cara acaba não podendo jogar. Então, para fazer com que os jogos sejam assim bonitos de se ver, que tenha bastante gente assistindo e que tenha um jogo bonito também, a gente vai tentar incentivar ou com dinheiro ou com um cash. Só que para isso eu preciso que vocês dêem aquela ajuda para a LB7 Games. É o quê? O Ctrl C e o Ctrl V. Copia, cola, compartilha o link. Muita gente vem assistir, muita gente vem assistir. Patrocinadores se interessam, patrocinadores se interessando, a gente tem money, tendo money vocês ganham money. Ó, que beleza, entendeu? Bem simples, prático, então não tem dificuldade para ninguém. Hoje nós temos Dinastia R3, que vem aí do último campeonato aí, eu acho que o campeonato mais importante aí foi o presencial. Não conseguiu demonstrar tudo, acho, acredito eu, tudo que poderia, até mesmo porque foi um campeonato curto. Então, nenhuma equipe teve assim tempo suficiente para mostrar assim todas as suas forças no campeonato aí da MD. AMD. E do outro lado nós temos o atual campeão, que provavelmente, assim, eu sendo de lá, eu até acabo sabendo o que tá rolando, mas pelo que vejo, vem de line-up. A única diferença é que eles hoje estão optando em pôr Mr. Fall. Então hoje nós temos a volta do sniper da VTI. Então a diferença está sendo a troca. Não sendo a troca. É porque esse campeonato, e essas informações eu estou até passando para vocês, porque por ser da VTI eu acabo sabendo, então eu estou informando vocês. VTI
no campeonato do dia 26, sábado agora, Cole não joga. Cole não vai vir para São Paulo. O Cole vem para a Mega Arena. Então, esse jogo de hoje, a gente vai já usar o FAL até mesmo para a equipe pegar um team play. Provavelmente hoje já está tendo também outras mudanças, que do lado da VTI, a gente tem a entrada do Mancha. No lugar do Tug, que está com problemas técnicos de internet. Então não vai poder jogar. Então as duas modificações no atual time campeão da VTI é a entrada do Mancha no lugar do Tug e do Fall no lugar do Cole. E a expectativa é que seja um bom jogo aí que vença o VTI, lógico, né? Mas putz, isso é uma desgraça, cara. É uma desgraça. Colocar o cara que não é narrador e ter que comentar o time dele é uma merda, né, cara? Uma coisa de outro mundo, né? Porra, que legal. Imagina, e o Dinastia I3 vem massacrando o VTI. Puta, que emoção, hein? Porra, narrar um negócio assim vai ser legal. Mas vamos difícil. Lá. Difícil, muito difícil. E aí, nosso repórter, essa expectativa pra quem? O que, que você acha? Espero, tipo, um jogo mais equilibrado, que eu acho que também o DR3 vai vir com a line quase, pelo menos com a line up mais ou menos completa, né? Espero nesse caso. E foi querendo ou não, ficou em quarto lugar agora no, nesse campeonato da MD, né? Isso. Aí que teve participação de grandes equipes, então acho que foi até uma colocação razoável esse campeonato da MD que teve. Vamos ver agora. Ué, os caras começaram uma coisa sem autorização, que é isso? Os caras tão que tão. Ai, ai, ai. Os caras aquela febre de começar uma partida, nem foi autorizado ainda, e os caras já estão se aquecendo. Pois é. Mete um pouco lá no pessoal do Dinastia R3, né, seu repórter, e pede pra ele sair da sala. Tô procurado. Qual que é a sala? Onde tá? Só me passa que eu entro lá. É, eles estão. Mas é que a conta GM tem um recurso que ela acaba não podendo escrever, entendeu? E ela não consegue escrever dentro do chat. E os caras já começaram a partida sem nada. A galera tá aí querendo assistir e os caras estão jogando. Que bonito, né, porra? A sala é Delta Canal 3, sala 94. Delta 3, 94. Já entrei lá, hein? Isso aí, pode gerar imagem pra galera aí, pra gente passar a escalação das duas equipes. Eles saíram. Eles acabaram de sair da sala. Do lado da VTI, nós estamos com o AE, Palmito, que é o Mancha, Ravena, Small e Mr. Fall. E do lado direito aí, que vai jogar de Bravo, então nós vamos ter a equipe de Alpha, nós vamos ter VTI de Alpha. E de Bravo nós temos o Nós, o Nopelo, Titim, Scan e o Zord. Ok? Eles colocaram, acho que fizeram uma mudança de mapa aqui de última hora. Ou eles estavam só aquecendo também, não tenho total certeza do que estava rolando aí. Acho que eles podiam estar só dando aquela aquecidinha. A sala tudo certa. Nós temos o Small com Super Elite, então se algum engraçadinho entrar na sala, o Small vai conseguir retirar da sala. A gente pede pra galera não fazer isso pra sacanear também, porque você acaba prejudicando, que acaba atrasando e prejudica todo o espetáculo, beleza? Então, primeiro mapa, Power, VTI de Alpha, Dinastia de Bravo, eles vão dar F5 aqui e vamos ver o que vai acontecer. Fala, já deram F5, o Fall ainda não deu F5 ainda, o Fall deve estar indo tomar aquela ipioca com limão para ver se ele dá uma matadinha. E nós temos o VTI de Alpha, o VTI vai atacar a equipe do Dinastia R3, hein? Estamos gerando imagem para vocês em alguns segundos. E nós tivemos um pequeno problema técnico, algum jogador do Dinastia R3 acabou não entrando na sala. Eles saíram da sala, demoraram demais. E o jogo acabou caindo. Vamos ver o que está acontecendo. Não sei o que está pegando. User joined your channel. Já informei para eles da F5 aqui.
Sua filha? Diga! Pede pra abrir a sala aí. Abrir vaga. Peraí, eu já informei aqui. Já abriu a sala. Aí, Nelson Repórter do CA Repórter já está presente aqui também. Ele vai acompanhar o ataque da equipe da VTI que vai jogar em Power. Power Surge, primeiro mapa, pessoal. Lembrando que é melhor de 3, tá, galera? Nós vamos fazer 3 mapas, esperamos que os mapas sejam bem rápido. E é isso aí. Vamos falar para ele dar go aqui, para não demorar muito. E eles já deram o F5. E a gente vai dar o F5 aqui também. E vamos iniciar. VTI de Alpha pra cima do Dynast R3, que tá de bravo, hein? Mapa Power Surge. Dynast vindo aí com Nopelo, Zord, Scan, Noz e Xilitin, viu? E além do VTI, só tem pequenas mudancinhas. Não tem... Não muda muita coisa, não, hein? E nota aqui que a equipe do VTI já tá vindo aqui, eu acho que... Uma espécie meio que de... Já vem um rush meio que eu acho que chega aqui, ó. O Palmito já tá aqui perto do bombe A aqui, ó. E já tá todo dominado, hein. Consegue levar o Mancha. A situação ficou complicada pro Mancha aqui. O Mancha entrou, mas não viu. E... Já levaram ele, hein. O Chitin não deu chance pro Mancha. O Aê tá aqui na escadinha, ele fica dando aquela olhadinha pra um lado, olhadinha pro outro. Vantagem pro lado da equipe do Dynast R3. O Aê com a sua AK. Ele vai dando aquela olhada, vai vendo se tem alguém de um lado, alguém de outro. Vai trocando alguns tiros, a granada caiu bem próxima dele, eu acho que não tirou muito HP não. Do outro lado nós temos o Ravena. O Aê já consegue levar o Scanset do outro lado aqui, o Ravena aqui na, com a sua... O Ravena tá com qual arma mesmo? A Ravena tá de... Galil. E o Ravena aqui, já vai dando aquela olhadinha aqui, já vai acompanhando o parceiro dele aqui também, que tava desse lado aqui, que ia pescar o Aê jogou a granada e acabou se matando na própria granada. E temos o Ismael, troca de tiro, situação complicada, o Ismael consegue levar. E ponto da equipe do Dynast R3, que abre 1-0 pra VTI, hein? E aí, Nelson Repórter? O VTI tentou um rush ali na B mais rápido, mas não conseguiu, né, levar os frags, né? Então, meio que estabilizou o time. E agora mudaram a estratégia do jogo. Agora não estão indo mais pela escadinha, estão indo mais aqui pelo meio. O Aê vai dando aquela olhadinha. O Snipe já estava um pouco mais avançado, junto com o Ravena também. Vantagem para a equipe do VTI. Vantagem desfeita agora, nós temos vantagem feita novamente. Aqui tá sendo muito rápido. Nós temos 4 jogadores contra 3. O Noz e o Chitin já está morto. Do lado da VTI, o Palmito está morto. O Palmito, pra quem não sabe, é o Mancha. O Aê vem rushando pelo meio aqui. Plantada. E o Small já tá lá em cima, hein? Bombe plantado, vantagem pro VTI. Bombe plantado aqui na B, troca de tiro. O Small já vai dando muito tiro, mas o Nopelo acaba levando o Small, hein? Com um belo headshot. O Fall aqui já... O seu de costume de Fall, ele tá só dando aquela marcadinha. E o lado aqui de dentro aqui vai trocando tiro. O Ravena já levou um, vai tendo troca de tiro de novo. O Ravena com 2, o Fall sozinho agora. Situação complicada, tá defusando. E o Fall, se o Fall tiver dormindo, o Fall pegou, hein? Grande Fall, hein? Fall pegou, hein? 6 segundos e o Fall vai pra cima dele, vai tentar matar. Não, já saiu de lá. E vai ser ponto do BTI, hein? E o Fall leva. No finalzinho, o Fall acaba levando o último jogador, acaba levando o Scanset. 1-1, vantagem desfeita, hein, Nelson Repórter? Uma linda noção de jogo ali do Fall. Ficou esperando ali o cara cair do buracão, o cara não veio, pegou no defuse, né? Isso mesmo. Linda. E vamos na câmera dele, vamos na câmera de Mr. Fall. Ele que é o sniper aí da VTI, aí, foi eleito aí melhor sniper da temporada passada. Vamos ver se ele dá aquela pescada aqui. Ele tá numa posição meio que ruim. Provavelmente a conta GM vai dar uma sombra nela. A não ser que tiver em primeira pessoa. Em primeira pessoa vai sair uma câmera legal. Vamos ver se falta vendo alguém. Já levaram o Chitin. O Nopelo do outro lado tá com uma situação bem baixa de HP. O Ravena aqui já tá bem próximo do bombear aqui, ó. Vai rushar. Vantagem pro VTI. Apenas... Vantagem desfeita agora. Vantagem pro
pra equipe do Dinastia R3, tudo igual agora, 3 contra 3, 3 contra 2, Aê, Mr. Fall e Ravena vivo contra Zord e Nopelo. Ravena já tá plantando bomba. A bomba foi plantada. E vai sendo talvez a virada aí da equipe da VTI, hein? E aí, nosso repórter, o que você tá achando do jogo? Tô achando que a VTI tá conseguindo encaixar um rush variado, né? Segunda vez que eles tentaram ali na B, conseguiram agora. E o rush ali no meio também funcionou direitinho. E aí, é ponto do VTI, ó. Eu tô achando que a equipe do Dinastia R3 tá deixando muito bom BB pro VTI. Tá ficando muito fácil. O VTI não tá sabendo aproveitar essa vantagem aí de entrar, assim, mais fácil no bomb B. Porque eles não estão marcando o bomb B. Eles estão ficando mais pelo meio e marcando mais o bombe A. Agora mudaram, ó. Só foi um falar e eles estão tentando uma marcação mais recuada, pelo jeito, mas não tá funcionando. É, olha lá. E o Mr. Fall já tomou, hein? O Fall foi levado pelo Nopelo. Vantagem agora pro lado da... A vantagem era pro Dinastia R3, mas a equipe do VTI foi muito mais rápida e já conseguiu levar 3 jogadores. E agora só fica 2 jogadores da equipe do Dinastia R3, hein? Agora 2 contra 2. Aí Ravena contra Nopelo. Aí Ravena com 100 de HP contra Nopelo, que tem mais ou menos uns 27, 28 de HP. Bombe plantado, vantagem da VTI, ponto da VTI, que abre 3-1 para a equipe da VTI. E a Line que vai jogar o campeonato do CEE dia 26, bem provável, hein? É, e aí, Nelson Report? Mancha e o Aê ali agora fizeram uma bela dupla ali na B e conseguiram levar só eles, o time todo do Dinastia, né? E o Mancha aqui vai trocando tiro aqui, ó. Nós estamos na câmera do Palmito, que vai dando seus tecos pra cima do Nós, que ele já viu o Nós lá na direita, lá, ó. Tá lá bem próximo da escada e já vai atirando, tentando pegar, hein. Não tá conseguindo, vai tendo troca de tiro aqui. O Palmito vai olhando. A equipe do VTI vai indo pelo meio, meio que na cautela, ó lá. O Bomb B já tá praticamente dominado. O AE já tá, ó. Vão ruxar, hein. O pessoal do VTI vai ruxar. O AE ruxou, já tomou. O Ravena foi, tomou também pro Zord. O Mr. Fall consegue levar o Zord, vantagem para a equipe do Dinastia R3, que tá com 3 jogadores contra 2, hein? Small e AE. E o Small já tá do outro bombe lá atrás, lá no fundão, lá, na... vindo pelas costas. Será que vai conseguir pegar, ou não, seu repórter? Já vira, hein? Já vira, hein? E não consegue pegar. E é ponto do Dinastia R3, 3-2, hein? É porque parecia que tinha até 3 jogadores contra 2, mas não tinha. Porque o AE foi relogar e a conta GM mostra que o cara tá vivo. É. E o Ravena deu aquela enroscadinha aqui no container. E até então não vamos ter uma troca de tiro. Ninguém tá marcando aqui, o Palmito já faz aquele pezinho aqui pra ver se consegue pescar. Não consegue pescar, já deu aquele tiro, já deixou miado. O HP do nosso ficou, ele perdeu mais ou menos uns 10%, deve estar com uns 90, 88 por aí. E já vai vindo o rush aqui do nosso amigo Small, hein? O Small já veio, já deu alguns tiros aqui, deixou o Zord bem miado. O Mancha rushou meio, a informação chegou aqui, ó. Vantagem VTI, hein? O AE já consegue pescar um aqui. O Palmito levou o Scão, o Palmito levou o Noz e o Palmito levou o Chitinho. O Palmito tá levando todo mundo. Ué, numa bela noção de jogo ali, entrou no meio pegando todo mundo de costas e foi levando. Alpha venceu. Ué, 4 num round só. 4 num round só. Pra quem não sabe, o Palmito é o Mancha. E tá aí defendendo aí a equipe VTI Game aí. Já vamos na câmera. Vamos na câmera dele então, né? Ele que levou 4. Quem leva 4 tem direito, né? Então vamos lá. Já estamos na câmera do Palmito aqui, que tá com a sua Scar. Vai lançar a sua granadinha aqui, ó. Puxou o pino, lançou. Vamos ver se ele pega alguém? Não, já tomou. Pôs a cara, já tomou. Foi muito rápido, não deu nem chance. Ele nem teve poder de reação. E o Fall já vem puxando aqui, já vem tentando aqui pegar o Scan 7 aqui, ó. Vamos ver se pega. Fall contra Scan. E agora? E o Fall, por ser um sniper aí diferenciado, ele tem a oportunidade de pegar a Scar, mas ele não pega, ele confia na sniper dele e a equipe confia que ele de sniper, ele pode acabar levando. Não consegue, o Scan 7 consegue levar 4 e é ponto do Dinastia R3, hein? Scan 7 leva 4 jogadores, hein? É, consegue ali matar o AE, tava olhando aí na garagem, e consegue pegar o restante do time de costas, né? O Fall não pegou. Faltou telagem nesse lance aí.
É, e o Palmito já tomou. Pôs a cara, já tomou, hein? Vantagem para a equipe do Dinastia, hein? E aqui nós já estamos na câmera do Mr. Falco, a sua sniper aqui. Vai dando aquela olhadinha lá, ele já viu o nós. Tá tentando pegar o nós, não consegue. HP bem baixo do nós agora. Vai tendo troca de tiro, Ravena morto, Palmito morto. Vantagem pro Dinastia R3, só tem o Lopelo morto. Nós estamos falando de 4, 3 jogadores agora contra 2, Aê e Ravena. Não, só o Aê vivo. O Ravena relogou. Só o Mr. Fall vivo, desculpa galera, desculpa. Porque o Ravena que estava aparecendo lá com mais HP, era bem provável que tinha sido relogado. E é ponto do Dinastia R3, empate. O VTI que estava vindo com uma vantagem boa, né, Nelson Repórter? Acaba deixando... Na teoria, Bafili, o Dinastia está na frente. Porque eles jogaram um round antes da gente começar a transmissão. E o pessoal tá contando com esse round do Dinastia. Eu acho que eles não estão contando, porque a partida não teria valor, né? Não era pra eles terem iniciado sem a transmissão, né? É, então... correto. Vamos ver na hora. Vamos ver o que vai acontecer. E aqui a equipe do VTI já consegue talvez tirar aquela vantagem aqui, ó. 3 jogadores contra 2. O Chiquinho com muito pouco HP. E o Aê já vai rushando pra cima do Chiquinho, hein? Vai tentar pegar agora. O Chiquinho consegue levar vantagem pro Dinastia R3, que só tem o Palmito vivo. HP de ambos tá bem baixo. O Palmito deve estar com mais ou menos uns 15 de HP. O Chiquinho tá com mais ou menos uns 20. Agora é 1x1, hein? Palmito de um lado e Chiquinho de outro. Tá indo pelo meio. O Palmito vai rushando aqui pelo meio. Ele já vai, eu acho, pro bombear, olha lá, ó. O Bafili tá... Não importa. O Bafili tá fazendo alguma coisa porque ele tá vendo o que tá acontecendo. Isso aí é o de menos. Bom implantado, vantagem pra equipe do VTI. HP de ambos bem baixo. Um tiro. Nós temos... Podemos ter a vantagem. Vamos ver. Chiquinho e Palmito. Troca de tiro e ponto da VTI. E o Palmito acaba levando aí e fazendo um ponto de 5x4 VTI. E aí, jogo bem disputado, gostando muito ali. O VTI que tá conseguindo encaixar alguns rushes ali na B, principalmente com o Palmito, né? O Mancha. Junto ali vem o Ravena pra dar tipo um cover na hora do plant. Então tá funcionando muito bem esse rush ali na B. Agora acho que agora vai mudar de rush. É, agora já estão. Mas você pode ver que a equipe do Dinastia R3, ela acaba deixando o bom viver bem assim, vamos dizer, não marca 100%. Olha lá, tanto que ó, já estão dentro do bombe, ó. O Small já tá dentro, já tá do lado de dentro aqui, ó. Vai tendo troca de tiro aqui, o AE já tá vindo pra cima também, ó. Vantagem pra equipe do VTI. Tem o bombe B todo livre. E o Ravena que tá o último, era o último jogador que tava lá no fundão, ó. Agora é 4 jogadores, a equipe alta era 5 jogadores da VTI contra 1. E é ponto do VTI, que abre agora 2 rounds de diferença. 6x4, hein? Vamos ver, vamos lá. Já vamos aqui na câmera do Ravena, que tá com a sua Galil aqui, já tá no paredão aqui. E vai vendo se ele pesca alguém aqui que põe a cara no buracão. Nelson Repórter, você que consegue apertar o botão Tab e consegue ver o placar da galera, porque a gente, as contas de GMs, não consegue tá, ver. 6x4 pra VTI. Não, isso aí eu sei, né, Nelson? Ô, Nelson! Fala o frag da galera. Tem o melhor jogador em destaque do lado da VTI, Nelson Repórter. Mancha com frag 12/7. Tá levando geral. E do lado do Dinastia? Passe. Lado do Dinastia, Chilitin. 9/7, melhor do time. 9/7. O resto aí. Tudo frag negativo. O resto... Mas você diz do Dinastia ou você diz do VTI? Dinastia, só um que tá com frag positivo, que é o Chilitin. Ah, entendi. E o VTI deve fechar em 7x4, ó. Ponto da equipe VTI que acaba levando o último jogador. Uma vantagem meio que fácil. Nesse início, vamos ver se a equipe do VTI consegue defender bem agora. Uma coisa que eu observei é que tá tendo uma ampla vantagem, tipo, tanto do Chilitin quanto do Mancha. O Raul está levando 2-3 no mínimo. Podem até morrer, mas 2-3 eles conseguem levar todo o Raul. Acho que olha, tá faltando aí um pouco de empenho do restante aí da equipe do Dinastia, porque tá
Só tô vendo um jogando. Scan 7 matou 3 ali uma hora, mas tá meio apagadinho um pouco. Então, o Nelson Repórter já vai dando dica pro pessoal do Dinastia R3 e vamos ver aí se a equipe do Dinastia R3 consegue. Já informaram aqui, o placar foi 7-5, eles consideraram o round de inicial e já vamos fazer a virada aqui na Power. Então, vamos lá. Pra dar a vitória da equipe do Dinastia R3 e deu tela azul aqui no meu computador... Você puxa a narração aí, Nelson Repórter. Eu volto em questão de segundos e você vai puxar a narração que eu já venho. Coisa rápida. Vamos lá, pessoal. Vamos dar início aqui às partidas. Deixa eu ver. Bom, o pessoal do ginásio parece que vai começar a rushar ali na B. O Scan 7 tá ali no paredão, dando uma rajada ali no... Acho que provavelmente é o Falco que tá ali no buracão, né? No pelo tá tentando entrar ali na B, sozinho. O time do ginásio parece estar recuado, tá querendo pescar mais em vez de tentar dar no chão. Diferente do time da VTI. Jogo bem parado, o ginásio só tentando pescar alguém, todo mundo escondido no respawn. Ó, Chilitinho, acho que vai tentar o rush na B o ginásio, hein? User joined your channel. E o Bafili tá de volta? Que computador é esse? Nossa, esse PC é danado. Que computador é esse? Dá tela azul, galera, se vocês quiserem dar uma placa de vídeo, vocês também. Mas se quiser dar um dissipador de calor, que seria uma ventoinha nova, eu agradeço. Porque daí não tem problema de tela azul. Eu minimizo o jogo, às vezes quando ele volta quente demais, daí ele acaba dando esse probleminha. E aí, Nelson Repórter, como que tá o Dinastia tentou um rush ali na B e o Mancha, né? Venceu. Segurou o rush levando 2. 3 de cara, né? O que você achou do recrute da VTI do Mancha? Achei um recrute muito importante, achei que... Provavelmente, eu até falei que você achei que não ia dar certo, mas pelo jeito, né? Calaram minha boca. Tá jogando muito Mancha, parece estar bem entrosado com a equipe. Lembrando que assim, a VTI também, por ser de lá, Mancha e Small, assim, eles tinham uma rivalidade. Porque Mancha era do EVG e Small VTI. Então, a rivalidade entre as duas equipes, um jogador acabava falando uma coisa pro outro, então ficava aquele negócio meio que. Assim, um clima meio que ruim entre os dois. Mas. Ambos conversaram, a rivalidade é do jogo, isso acaba acontecendo mesmo. Amizade não é feita porque eu tô no VTI, eu deixo de ser amigo do fulano. Eu tenho o High Voltage que é do EVG e ele acaba sendo meu amigo normal. Não é porque ele tá no EVG que ele tá no VTI que ele deixou de ser meu amigo. Concorda comigo, Nelson Repórter? Concordo. Então, é como manter a amizade com ele. Rapaz, tá tudo galera, uma faísca aí entre Small e Cole, hein? Aproveitando aqui, Small e Cole? Tá tendo uma faísca aí. Acho que é brincadeira, mas... Tô brincando ali. Mas não, é que eu não tô vendo. Small e Cole? Tem certeza? É, Cole não. Escapa. Porque eu falei, what the fuck? Cadê o Cole? Uai. Eu não tô vendo? E já vamos na câmera do Noz aqui, do lado da equipe do Dinastia R3 aqui, ó, que já vai dando belos tiros aqui, hein? E o Nopelo consegue levar o Ravena, hein? Situação vai ficando vantajosa para a equipe do Dinastia R3. E já vai subindo aqui na tendinha aqui, ó, já vai vendo aqui, tem toda a visão e não viu o Palmito ainda, hein? E o Nopelo lá do outro lado já sabe que o Palmito tá lá, ó, o VT tá marcando com 2 lá, ele e o Mr. Fall. Vai tendo troca de tiro. Já conseguiram levar o Small. Agora a vantagem é total para a equipe do Dinastia R3. Estamos falando de 5 jogadores contra 3. O AE com muito pouco HP. O placar está 1-1. E lembrando que para a equipe do Dinastia R3 vencer esse primeiro mapa, a partida tem que dar 7-4. E vai tendo troca de tiro. A equipe do VTI não vai conseguindo segurar o rush da equipe do Dinastia R3. Vai perdendo o jogador um por um. Agora nós só temos o Palmito vivo. O Nopelo com a sua sniper vai pondo a cara aqui, ó. O Palmito veio pra cima dele, troca de tiro de pistola. O Palmito com muito pouco HP e é ponto do Dinastia R3. 2-1 Dinastia R3. E aí, Nelson Repórter? O AE ali tá irreconhecível, viu? O AE tá irreconhecível. Ainda não entrou no segundo lado. Ah, ó, calou minha boca, já fez o fish kill.
Olha aí. Agora o Palmeiras conseguiu levar o 9, mas situação complicada. O Rush forte do Inácio aí 3, ó, vai fazendo que a equipe do VTI fique com apenas 3 jogadores contra 4 jogadores. Não, contra 3 jogadores também do Inácio R3, hein? Vai ser difícil segurar, hein, Nelson? É, vamos ver. E outra coisa, diferencial, observação dos dois snipers, né? O Nopelo, ele é um cara mais de rush mesmo. Ele toda hora tá procurando ir atrás da B ali pra tentar pescar. Aí, agora tem um tecão ali. E o Nopelo já levou a Ravena, hein? Pegou o Ravena. E só vamos tendo AE e Mr. Fall. A situação vai ficando complicada pro lado da VTI. A equipe do Nash R3 já vem rushando aqui pela B aqui. Vai tendo troca de tiro com o AE. Já levaram o AE. Vantagem total agora pra equipe do Nash R3. E faz 3-1 em cima do VTI. Se deixar passar, se deixar escapar, se deixar abrir muita vantagem, não vai conseguir segurar, hein? Já vem vindo aqui, ó. Nopelo já vem, já consegue levar o Ravena. Já conseguiu levar o Ravena, rushou a escada aqui, o Ravena pôs a cara pra marcar e ele consegue pegar. Já trocou de arma e o AE já consegue levar o Nopelo, hein? Quando ele ia trocar a arma, eu acho que fazia aquela aliviadinha lá pra tirar a sniper, pra tirar a pressão e pegar, pra ficar 5 armas, 5 outs, ele acabou perdendo, pondo a cara. Tudo igual agora, vantagem pra VTI e o Small já consegue levar o Scan. Rivalidade entre o Small e o Scan 7, tava tendo desde o LD Fonday. As discussões, as farpas, tá tendo muita farpa ainda ou já parou, Nelson Repórter? Não, parou, me dando uma aliviada agora. Tá me concentrando mais no jogo agora. E a gente que bateu 752 pessoas assistindo já Twitch, a gente falou que se bater 1000, a gente faz sorteio de cash. Ah, mas é só curtir, compartilhar, que isso aí todo mundo vai ver, daí é fácil. Vai chegar em 1000 fácil, é só ter, só pensar positivo. Todo mundo no feriado, todo mundo não tá fazendo nada, todo mundo vai... Agora, nesse exato momento, o que o cara estaria fazendo? Todo mundo estaria vendo SPTV, RJTV, o cara estaria vendo, já vendo uma novelinha. É, o cara tá assistindo aqui VTI e pode ganhar uns cash. E essa promoção aí não é porque só o jogo da VTI, não. A ideia é fazer os jogos aí, talvez segunda, quarta e sexta, ou terça e quinta. E a gente sempre tá colocando esses cash aí pra incentivar a galera aí que tá assistindo aí. E vamos perguntar também, vamos aproveitar aqui a transmissão e vamos perguntar. O que, que vocês estão achando da transmissão, galera? Da qualidade, não do narrador, porque o narrador eu sei que é ruim. Mas o que, que vocês estão achando da qualidade da transmissão, hein? Fala pra mim. A galera vai estar falando no chat aqui, eu tô acompanhando pelo notebook. A vantagem vai sendo do VTI, que tem 4 jogadores contra... Contra 2? Vantagem desfeita. Não, é vantagem desfeita. Só foi pra filho falar, a vantagem foi desfeita já, hein? Eu acho que tá o pessoal do Dinast vai ruxar na B. Eu também tô achando isso aí, hein? Ó, lá vai tendo troca de tiro, o Palmito pôs a cara. Já levaram o Palmito, o AE consegue levar. O Zord já tá dentro do bombe. Vai ter troca de tiro, o AE já consegue levar o Zord. O AE vai se recuperando, hein? É 2 jogadores contra 1 e é ponto. O VTI acaba acordando aí, não deixando a equipe do Dinast R3 gostar do jogo, porque senão a situação ia ficar muito complicada, hein? É, 3-2. O AE acordou e falta agora o Ravena, né? O Ravena também. Ravena e Smalls. Ravena e Smalls. Então, ó, a crítica já tá vindo. Ravena e Smalls estão dormindo no jogo. Então isso aí já é um... Vamos dar um puxão de orelha aí, ó. Lipão, ó. Já pega esses jogadores aí, ó. Pelo colarinho, hein? Eles que vêm em ritmo de Páscoa, então eles vêm com o freio de mão puxado, ó. E a vantagem vem vindo pro lado do VTI agora, hein? O Palmito deu aquela dormidinha, acabou morrendo, mas o lado da VTI já levou o Scan, já levou o Zord, o Nopelo tá com muito pouco HP, e só temos o nosso vivo. Então nós estamos falando de 3 jogadores com 100 de HP contra 2. Na verdade, 1 e 1. Olha lá, e a vantagem foi desfeita. Que é isso, amigo? Que é isso? Que é isso? A vantagem era total do VTI e o Dinast R3 consegue levar todos. Nelson Repórter. É, o nosso ali destacou bastante nesse round, levando os 3 ali. Conseguindo fazer a pontuação pra sua equipe, né? Voltando a pontuar o Dinast.
VTE já tomou, hein? Aí já tomou. E vai ficando complicado. Vai abrindo 4-2, hein? E o meu pelo acabou morrendo também, hein? Tudo igual agora. 4 contra 4, hein? O Chiquinho aqui tá na escadão aqui. O Zord também tá no escadão. O Mr. Paul vai pôr na cara. Jogou a granada aqui. Vai... quase que pega um pouquinho de HP. E o Paul pôs a cara e já tomou também, hein? Pôs a cara, o Nós já deu um belo de um balaço na testa do garoto. Não dando chance aí, hein? Vai tendo troca de tiro do outro lado aqui. O Scan já vai rushando pelo meio aqui. E onde o Palmito já tá bem avançado. O Palmito, o Nós não viu. Vai tendo troca de tiro. O Palmito pôs, vai indo pelo paredão. Não conseguiu pegar ninguém. E o Nós que tava marcando o meio, quase que tomou do Palmito sem ver, hein? O Palmito contra o Nós, vai tendo troca de tiro agora. Palmito e Nós, Nós e Palmito. Vamos ver vantagem pra quem. O Palmito já vai tomar um teamplay, já vai vindo pelas costas. Vantagem pro Nós. Vantagem pra equipe do Dinastia 3, que pode abrir 5-2 pra equipe, pra cima da equipe da VTI, hein? E o VTI tá dormindo, o VTI não acordou pro jogo. E o bomb plantado, nós temos apenas o Smaug e o Ravenna vivo com muito pouco HP. Ravenna morto agora, hein? Agora só Smaug contra Zord. E Alpha venceu. E agora nem eu entendi o que aconteceu. É que a conta GM ficou o nome em cima do negócio, daí nem eu entendi. Mas é ponto do Dinastia R3, hein? 5-2 Dinastia R3 pra cima da equipe do VTI, hein? E aí, nosso repórter? Não, tô achando ali o Dinastia, podia estar aproveitando mais o rush na B ali. Acho que o Nopelo tá rushando sozinho todo o round ali, tentando puxar, mas não tá conseguindo. O VTI dá, tenta avançar e acaba tomando o fist kill toda hora. Olha, informações técnicas e táticas, o Ravenna já tomou aqui, o Chitin também, tudo igual, 4 jogadores contra 4. E HP por HP, o VTI tá, acaba tendo um HP um pouquinho melhor. E o nosso tá com muito pouco HP também. O nosso deve tá com mais ou menos uns 20 de HP. O Nopelo com 70. E os outros dois, Scan e Zord, com 100 de HP. E do lado da VTI, nós temos o AE. O Mr. Faltava com 100 de HP, agora não tá mais. O Smaug com 100 de HP também. Olha aí, o AE tá morto, hein? 3 contra 3, hein? Vamos ver se o VTI consegue acordar agora. Já vai vindo pelo meio aqui, o Zord já consegue levar, vantagem 2 contra 2, Scan 7 e Zord contra Mr. Fall e Palmito. Mancha em tudo nas costas de Fall e Palmito, vai tendo troca de tiro. Vamos ver se o VT vai conseguir segurar, o Palmito já põe a cara, o Fall tá meio que lá do fundo. Eles vão tentando correr aqui, vamos ver se tem aquela jogadinha naquela granada. O Fall já tomou alguns tirinhos aqui, umas beriguinhas. O Mancha foi pra cima, acabou tomando, tudo nas costas do Fall. Situação complicada e vai ser ponto da equipe do Dinastia R3, que abre 6-2. Fica a um ponto de fechar o jogo. E aí, Nelson? É, esse lado aqui tá dando destaque ali pro Zord e o Nopelo, que estão jogando muito bem ali. Só o Zord ir pra B ali que conseguiram. Ele conseguiu matar um bocado e fazer uma pontuação melhor pro time. Lembrando que o VTI tem que fazer 3 pontos consecutivos, não pode perder nenhuma, senão é ponto pra garantir o empate, hein? Nós estamos falando. O VTI precisa fazer 3 pontos pra conseguir o empate. E aí, será que dá, Nelson? É. Tá complicado, hein? Mal já morreu, hein? E o Ravenna acordar, né? Porque eu ainda não vi Ravenna ainda de bravo. O Ravenna tá dormindo, tá com sono, tá cochilando. E mapa foi de escolha da equipe do Dinastia R3. E o VTI vai tentando aí segurar. Nota-se uma diferença entre a VTI que jogou na Power contra Playhard no campeonato da final lá da MD. Diferença de 2 jogadores. Embora a mudança são de 2 jogadores conhecidos, 2 jogadores com nome. Na entrada e na saída da equipe da VTI, nós tivemos a saída do Cole, que não vai poder estar presente, e o Thug não está presente agora. E entramos Mancha e Mr. Fall. E agora a equipe do Dinastia R3 vai levando, vai finalizando, hein? Vai fechar e é ponto do Dinastia R3 que vence por... 7-2. 7-2 com 5
Então nós temos 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 a 7. E agora VTI Game tem que vencer esse mapa para ter o terceiro mapa, que é de escolha da liga. E aí? Que mapa que o VTI vai pôr? Eu acho Piazza. Que é Piazza. E VTI vai de Piazza, hein? Lembrando que isso aqui é apenas amistoso, galera. A Liberdade Games aí tá com um projeto novo de começar a fazer vários amistosos aí na semana. Pegar as duas equipes aí, as equipes que vêm jogando bem os campeonatos. E tá realizando esses amistosos aí. Por enquanto tá sendo melhor de três, pode ser mapa único. Nós estamos reformulando, se mudando, fazendo um projeto legal para conseguir fazer com que todo mundo apareça aí na Twitch da LB7. E vamos lá, hein? Eles já estão dando F5 aqui, eles estão se preparando aqui. VTI tá com 4 e o Small, que é o líder da sala, aqui só sigo esperando. Eles já estão praticamente prontos. O Dinast aí 3 está com o Nopelo parado, inativo. Acho que foi pegar um café, né? Pegar uma catuaba. Animada, uma catuaba. Uma catuaba. Pegar a catuaba, manter a boa mira. O cara tá acertando os tiros ali. Tiro ali muito bom. A mira tá muito boa, então tem que manter ela. Scansete e o Nopelo foram pegar uma catuaba com limão pra dar uma esquentada nesse frio aí, porque tá muito frio. Pelo menos aqui em Ribeirão tá frio. Aqui então, também. Belo Horizonte tá muito frio também, mas vamos ver agora, né? Tem mais emoção nesse jogo. Ai, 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 vamos ver. E aqui o cara já me corrigiu aqui, eu tô vendo pelo chat aqui. Foi vitória do Dinastia E3 por 12 a 9. Agora que eu contei errado, foi 7 pro VTI do outro lado, com 2, 9. Então foi 12 Exato. A 9. Já corrigindo aqui, hein? LB7 Games agradece aí os nossos patrocinadores aí, o Black Box, que vem fornecendo aí o anti-cheater pra liga, deixando assim o jogo mais seguro, mais confiável, tendo aí um amistoso entre as equipes com segurança. Drago Computadores, que vem também nos apoiando muito aí, apoiando, incentivando os campeonatos. Podemos ter uns grandes campeonatos aí, talvez, aí no Anime Friends. Nós estamos conversando já com o pessoal da Drago Computadores para ver a possibilidade de fazer um campeonato presencial no Anime Friends. Level Up, que sempre vem nos apoiando também, estamos conversando também de grandes campeonatos aí, da possibilidade de fazer campeonatos com qualidade. BB Rossi, que vem nos ajudando com o TeamSpeak, fazendo aí com que você consiga ficar no TS e não cair, e Safir. E vamos iniciar aqui, e já vamos de Dinastia R3 de Alpha, hein? Dinastia R3 de Alpha no mapa Piazza. Vamos ver como que a VTI consegue segurar o VTI. Lembrando que o VTI tem que vencer esse mapa. Se o VTI não vencer esse mapa, vitória por 2-0 nesse amistoso. E daí o VTI vai ter que treinar mais para aparecer na live novamente. Vamos lá, vamos acompanhar aqui, hein? Vamos na câmera aqui, vamos dar um shift 1 aqui. Vamos na câmera do Nopelo aqui, vamos acompanhar o ataque da equipe do Dinastia E3, hein? Lembrando que Dinastia E3 tá de Alpha, VTI tá de Bravo. Já estamos na câmera do nós, que já tá no jardinzinho aqui. Tá pondo a cara pra ver se pega alguém que vai pôr a cara na janela. O Small põe da cara, vai tendo troca de tiro. O Small não tomou tiro nenhum. Um tá bugando o jardim, o outro tá bugando a janela. Então, dois bugs válidos nas regras da LB7. Já vamos aqui na câmera do Scansete. Scansete foi da cara, já tomou do Palmito. O Zord já foi lá, já vingou o parceiro dele, já levou também. Ele tá dando aquela seguradinha de arma aqui, deu aquela trocadinha aqui. Segura pra um lado, segura pro outro. 4 jogadores contra 4. Situação mais favorável pro pessoal do Nash R3, que tá com mais HP. O Nos já vai trocando tiro com o Ravena, que tá lá no fundo. E a vantagem agora é pro lado. Ainda é pro lado. É pro lado do Dinastia R3, hein? Vantagem desfeita.
Três jogadores contra dois. Zord de um lado contra Chitin. E o Zord vai dando aquela pedalada aqui, que a conta vai dando aquela... Só vai mexendo os pezinhos, estilo Moonwalker, Michael Jackson, que não morreu, que saiu na internet esses dias aí que tava vivo. E o Ravena já tá na escada aqui e vai ficando encurralado. Situação complicada pro lado da equipe do Dynasty R3, hein? E o AE já vai vindo pelo fundo aqui, o Zord já vai... Acho que já vai pressentindo aí que vai vir, que vai dar Blade. Ele já vai vindo, ele já vai recuando, diminuindo o espaço. Três jogadores contra dois. Vai tendo troca de tiro, já vira o AE. O AE já viu, vai tendo troca de tiro, já levaram o AE. Dois contra dois agora. O Zord com mais ou menos 60 de HP. E o Chitin com mais ou menos uns 55, 58. Por aí. Ó, lá já tomou, hein? O Ravena já levou o Chitin, vai tendo troca de tiro. O Zord tá dentro do container aqui. Põe a cara, atira. Consegue levar um. É um contra um, Zord com muito pouco HP, Smaug com muito pouco HP também. É um tiro pra cada. E agora? Quem leva? Vamos apostar o Jujuba em quem? Nelson Repórter. Zord com 1 de HP ou Smaug com uns 25? O Zord acho que tá querendo plantar. Linda. E vai tendo troca de tiro e é ponto. Venceu. Do Dynasty aí 3, hein? Com mais ou menos 2, 3 de HP, ele leva o Smaug com o Belo na testa. Não deu... Chance, famoso roto. Olha lá, já vai vindo aqui o Dynasty R3 aqui, ó. Pelo meio aqui. E não vai vendo nada. Chitinho no jardim, ele vai dando aquela olhadinha. Ele não sabe se ele ruxa. O Scanset aqui também, olhando. Pá, todo mundo olhando, todo mundo meio que na cautela. Ainda não tivemos troca de tiro. No outro round, o Mancha rushou pelas costas, que agora eles ficaram mais atentos a esse... Atentos, né? Esse provável rush da VTI. E o Nos já vai estando no jardim aqui, ele vai tomando muito cuidado, que alguém pode ir naquela janela lá e pegar ele. Ó. No pelo já tomou aqui, já tancou aqui, já ficou com muito pouco HP, com mais ou menos uns 10. Mr. Fall, o Mr. Fall que deu o tiro, o Ravena consegue pegar ele na granada. O Chitin também tá com muito pouco HP, com mais ou menos uns 25 de HP, 30 de HP. E o Mr. Fall à volta, e também tá pro lado da VTI, tá com muito pouco HP também. Deve tá com uns 16, 17, 18, mais ou menos isso daí, hein? O Zord no jardim. O Chitin aqui com a sua galinha olhando o Dumbledore aqui. O Scan tá na janela aqui, olhando. O Scan tá vendo só a paisagem, eu acho. Olha que paisagem bonita aqui. Bonito, o templo, ó, parece uma igreja. Ele tá parado, ó. É, a equipe do Dynasty tá muito quieta, tá esperando muito pra dar o rush. A gente tá querendo pescar primeiro. Põe na câmera do Scanset, Ele tá parado, não tá não? Ele tá parado. Ele tá parado esse campo, tá ali. Mexeu agora. Opa! Agora ele voltou, eu acho que ele foi... Parece que escutou a gente. Escutou. Ele tava lá olhando aquela parede, falando, nossa, parede bonita, cara. Pô, o pedreiro deve ter feito ela com capricho, rebocou bonito, hein? E agora ele tá aí, ó, tá correndo toda coisa aí, ó, tá achando que, ó lá, ele lançou a granada, lançou errado. Meu Deus, Scassete, que é isso? Treina essa granada. Ah, não, jogaram a granada dele, né? É isso? Ele porque vai jogar foi... agora, ó. Vai fazer um spot. É, mas porque ele deu um grito aqui, não deu um grito? Acertaram o nade nele, não foi ele que tá. Ah, tá. Eu pensei que ele tá com a granada errada. Vantagem pra VTI. Nós estamos falando de 4 jogadores contra 2. Linda do 3 jogadores agora contra 1, apenas o Zord vivo. E vamos ver como. E o AE finaliza. O AE foi, falou aqui, não, chega. Não vamos dar mais pano pra manga, não. Vamos parar por aqui. E é o ponto de empate da VTI. Pra não deixar o Dynasty 3 se animar com o jogo, hein? E o VTI já vem rushando, hein? O VTI tá todo aqui, ó. Todo aqui, já na esquerdinha aqui, do lado do jardim aqui, ó. Eu tô com a câmera aérea aqui, ó. Câmera que só a TV Globo e a VTI Games... A VTI não, opa. Só a TV Globo e a LB7 Games tem. Já vai vendo aqui o rush aqui do VTI, ó. Que já consegue levar o Nopelo, já consegue levar o Scanset. Nós estamos falando de 5 jogadores do VTI contra 3. Agora o Smalls já pôs a cara, já morreu.
Vai tendo troca de tiro. Aqui o Palmito já consegue levar mais um. O Palmito tá com o diabo, hein? Olha aí, consegue levar três jogadores, Palmito. Que é isso? Apenas o Pinache tá errando muito numa marcação. Fica ali marcando a entrada do tapete ali e não rusha. Fica parado. Aí dá chance pro team play nas costas, né? Vamos falar pro nosso caster aqui, ó. Pra ele fazer a câmera aérea pra galera, o nosso caster. Aperta. Agora quando começar agora a partida aí, o Brisa, é. Você não, dá, não bate F10. Você joga. Aperta o W e sobe a câmera. Aperta o S que você vai ver que a câmera vai subir. Daí você faz a câmera aérea, entendeu? Essa câmera aqui é uma câmera exclusiva. Só a LB7 e a TV Globo tem ela. Sabia? Tá chique. É, amigo. Tentação! Só a TV Globo e a LB7 Games tem esse recurso aí de a câmera, a famosa câmera do meio, amigo. Então já vamos descendo aqui, já vamos bater o F10 aqui, que a gente já cai no jogador aqui. Vamos jogar Shift 1, vamos na câmera do Nopedo aqui, que tá com seu canhão aqui, com a sua sniper, pôs a cara, atirou, consegue levar o Smalls. Smalls foi pra cima, mas o Nopedo falou, aqui não. Volta pro seu lugar, Smalls, que o seu lugar é na defesa. Quem ataca aqui sou eu, e já consegue levar o Smalls, hein. Vantagem pra equipe, pra ninguém. De HP por HP, eles estão muito parecidos. Um pouquinho melhor o pessoal do Dinastia R3. Nós estamos falando de 4 jogadores contra 4. O Smaug que tá morto. No outro lado nós temos o Zord morto. O Nopelo tá com mais ou menos uns 50, uns 45 de HP. E o resto com praticamente todos os HP. A vantagem tá melhor ainda pro Dinastia R3. Aí, ó, o Dinastia está respeitando muito a VTI, ó. Palmito, por exemplo, puxou no respawn e os caras estão esperando ele sair de lá. Agora que matou. Aí, agora consegue levar, hein? O DRT está respeitando muito a VTI. Acho que falta um pouco mais de ousadia nesse rush aí. Tem que ser mais atrevido, então. É isso que ele está falando, nosso repórter. É isso que você está querendo dizer? Isso mesmo. O cara tem que ser mais ousado. Chegar lá e falar aqui não, Palmito. E o nós aqui, a vantagem vai sendo pro Dinastia R3, vai tendo troca de tiro, aí ficou parado e já levaram. É Ravena contra Scan e Nopelo. E agora? Situação complicada. Bom plantado, vantagem pro lado do Dinastia R3. Vai marcando, vai tendo troca de tiro. Ravena com pouco HP. Com mais ou menos uns 48, 47, 45. Vai tendo a troca de tiro. Ravena correu, não teve como ir. Não conseguiu tirar HP de ninguém. O tempo vai passando, 10 segundos. O tempo vai passando. E vai ser ponto do Dinastia R3. E ponto do Dinastia R3, que tá gostando do jogo. E faz o ponto de empate. 2-2. Acho que não tinha como ali pro Ravena, tava cercado ali, o Dinastia já tinha plantado, então não tinha muito o que fazer ali, né, naquele lugar. É, a situação não tava das melhores pra ele não, e dois jogadores contra um, não, sempre é complicado. E aqui, já vamos pro lado aqui, o Zord já tá, o Red está no jardim, o Zord também tá olhando ele no jardim, pra ver se ele não faz arte, não faz nenhuma cagada. Já puxaram o pino, isso aí é aquela jogadinha safada, suja, que ele puxa o pino só pra assustar o adversário, pro adversário correr. E daí ele tem espaço pra poder dar aquela rushada. E vai tendo aqui, ó, vai ter pra Scan, Smalls e Scan 7, hein. Ó, Scan e Smalls, o Scan consegue levar o AE. E o Smalls leva o Scan, vantagem de VTI, 4 jogadores contra 3. Nelson Repórter, Piazza, é melhor atacar ou defender, Nelson Repórter? Fala pra galera. Sinceramente, eu acho que atacava. Pra mim, eu prefiro atacar. Você consegue ruxar um bomb, é muito difícil você tomar de volta, entende? É porque você tem muita entrada, né? Nós estamos falando de um mapa todo furado, é uma peneira. Você pode entrar por N... lugares, você pode rushar pelo Dobodoro aqui, você pode rushar pelas costas, então você pode rushar por todo lado e você pega todo mundo desatento. Então se a marcação não for boa,
acaba tomando muito ponto. Se você entrar no bonde, você é como. O cara vindo do outro bonde, ele consegue te... Você consegue matar ele. Olha lá, agora é vantagem de 3 contra 1. E o Mancha com a sua AK, todo na ignorância, vai matando todo mundo, hein? E vai fazendo 3-2, VTI. Destaque pro Mancha, hein? E nos dois mapas... Mancha e o Ravena, que acordou nesse mapa também. É que o Ravena tava brincando com o cachorro do Small, era isso, hein? Informações que chegam aqui que o, enquanto não era o Ravena que tava jogando, era o amigo do Ravena, o Ravena tava de olho no cachorro do Small. O Small tem um cachorro muito bonito aí, ó. E o Small já... Abre o olho, Small. Abre o olho que o Ravena vai levar o teu cachorro pra Brasília, hein? Vantagem agora pro Dinastia aí, 3. Consegue levar o Fall e consegue levar o Paulito. E agora vantagem total, hein? Dois jogadores da VTI, Ravena e Smalls contra nós, Scan e Zord. Agora Ravena morto, só o Smalls e é ponto de empate do Dinastia em 3, hein? 3-3. O jogo vai ficando preso, o jogo vai ficando enrolado. É ponto a ponto. As equipes não querem entregar o ponto fácil. E vamos lá, hein? Vamos que vamos. Falar que nem o Muro agora. Vamos que vamos! Pior que eu falei, vamos que vamos, só porque eu vi a live mesmo, cara. Eu vi, eu acho, umas 10 vezes aquilo. O Muro falou muito, vamos que vamos, hein? Vamos lá. É sério! Quando eu tava vendo lá, e ele mesmo falou, nossa, se eu não falar, vamos que vamos. Pra Noob pagar uma coxinha. E ele falou muito, vamos que vamos mesmo. E agora a vantagem do VTI, hein? 5 jogadores vivos contra apenas o Nod e o Zord, hein? O Mr. Fall morto agora, vantagem, e o Small morto também. Vai diminuir a vantagem, é 2 jogadores contra 2. A vantagem era total, o VTI achou que tava ganho, dormiu, deu aquela vaciladinha e já diminui. Agora vantagem 2 contra 1. É isso mesmo, 2 contra 1. Aê, Palmito contra Zord. Destaque aí, nós estamos tendo de frag pra... Quanto a quanto, Nelson Repórter? O time do Dynasty, o Zord, 8-4. E no VTI, o Mancha, 9-3. Frag muito bom. E o Zord vai plantar o bomb, hein? Vai plantar o bomb. Palmito tá longe, tá vindo de longe. Vantagem pro Dynasty. Vai ter troca de tiro, porque é por aqui mesmo que ele tá vindo. Já deram aquela teladinha pra ele. Confronto dos top frag, hein? Mancha e Zord. E agora? Mancha e Zord. Mancha. Será? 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 E o Mancha levou. Mancha leva melhor. Que isso, Nelson Repórter? Que isso? Eu digo eu venceu. Isso pro Mancha. 10-3 no Mancha. Mancha veio pra... Vai ficar difícil, hein, Lipão? Pra poder escalar os jogadores, hein? Já estamos na câmera do Zord aqui, que é o destaque da equipe do Dinastia R3. Na câmera do Chitinho aqui, que já tá aqui perto do... O Chitinho tá aqui, tá de olho nos barril de vinho aqui, rapaz. E é isso que ele tá de olho. Ele tá querendo tomar uns galão aqui, ó. Ele vem aqui no coisa, dá aquela olhadinha, ó. Só tá dando uma olhada lá e falando, pô, se tivesse um vinho aqui seria tão bom. E a vantagem do VTI, 4-3, hein? E vamos pra câmera aérea aqui, porque a câmera aérea eu consigo ter uma visão melhor do que tá acontecendo no jogo aqui. Mas o nosso caster vai estar na câmera dos jogadores aí de alfa aí, e pra mim narrar aqui eu consigo ver melhor o que tá acontecendo, e vou falando pra vocês ponta a ponta, hein. O Scan 7 já tá aqui perto da... aqui saindo da frente do jardim aqui, da casinha aqui, olhando o Dodoro aqui. E a vantagem é pra ninguém, agora as equipes estão meio que na cautela. As equipes estão se segurando, eles estão meio que com medo. Agora a vantagem de Nash R3. O Nopedo já consegue levar o AE. Já consegue levar o Palmito. E ele vai levando o time da VTI todo. Olha lá, vai tendo troca de tiro. O Chitin já consegue levar o Mr. Fall. O Small consegue levar o Chitin. Vantagem pro Dinastia R3. Ravena e Smalls contra Nopedo, Nos, Scan e Zord. É isso aí, né? É isso aí. Olha aí, e ainda continua, o Dinastia R3 ainda, mesmo com a vantagem de 4 jogadores contra 2, ele mantém ainda um certo respeito, tá segurando muito, eles estão bem recuados ainda. É, o Dinastia, apesar de ter levado 2 ali no bombe, não conseguiu, não quis rushar por aquele bombe. Estão esperando o pessoal tentar vir nas costas.
Olha lá, vai ter troca de tiro, hein? Vamos pegar o Small, hein? Vamos pegar o Small. Vamos dar teamplay no Small. O Small acho que não tá vendo. Vamos até lá. O Small vai vir pelas costas do Small. Vai tendo troca de tiro. Os caras já sabem que o Small tá aqui. O Small já pôs a cara lá. O Small foi pra cima do nós. Vai tendo troca de tiro. Melhor pro nós que leva. Agora só o Ravena vivo. Situação complicada pro lado da VTI. Três jogadores contra um. E vai tendo troca de tiro. E é ponto venceu da equipe do Dynasty R3. 4-4, amigo. É um jogo bastante disputado aí. E é ponta a ponta, hein? Realmente a equipe do Dynasty tá tendo um... Assim, três jogadores são com destaque bom, né? O Zord, o Chilitinho, o Nos. Estão jogando super bem. E... Olha lá, o Chilitinho já meteu o Fist Kill no Fall. Já levou na granada, hein? Já levou na granada, Mr. Fall. Pau aí que tá voltando, veio meio que cochilando. Não ficou atento ao spot lá e acabou tomando a granadinha no pé. E foi ponto aí do Dynasty 3, que tem um frag de vantagem. O Zord já vai tomando aqui, ficou com muito pouco HP. Tudo igual agora, 4 jogadores contra 4. Scam morto, agora vantagem do VTI, 3 jogadores contra 2. Nopelo e nós contra Palmito, Ravena e Smalls. Smalls já com pouco HP. Smalls morto. Apenas Nopelo contra Ravena e Palmito. E o Nopelo com mais ou menos 57 de HP, hein? Já vem vindo aqui. O Ravena já tá aqui atrás do container aqui. E o Nopelo vem vindo, não tem muito o que fazer. Só tá ele vivo. Então a marcação aí... Na verdade é um contra um, né? Não, é dois contra um mesmo. Porque eu não tinha visto o Palmito que tá lá atrás. Porque eu tô na câmera do Ravena aqui e eu não tava vendo outro jogador aqui. Como eu tô na câmera aérea aqui. E o Nopelo vai pôr na cara devagarzinho. Vai dando aquela teladinha pra ver se ele tá, o caminho tá livre. Ele pôs a cara, já percebeu que o Ravena tá por aqui. Tá atrás do caixote, vai tendo troca de tiro. E já veio. O Palmito veio pra ajudar, vai tendo troca de tiro. E o Palmito finaliza aí, levando o Nopelo e vantagem pro VTI 5-4. Nelson. Novamente o Palmito ali matando o último, né? Deixando o round pra equipe da VTI. E o Palmito Ravena então... também, outro cara que tá tipo, destacando pra caramba nesse mapa. E vamos lá, hein? Vantagem pra ninguém agora. 5 jogadores todos vivos de cada lado. 5 da VTI, 5 do coisa. Agora só foi falar de 5 pra cada lado. Agora o Scanset tá morto. E morto nesse jogo, não fala. Concorda comigo, Nelson Repórter? Concordo. Morto no jogo, não fala. Então, vantagem pro VTI, 5 contra 4. O Zord já tá aqui com... O Zord já tá vindo aqui no jardim. E o Shirin também. Não, o Shidin não, o nós. Eles estão todos lá meio que recuadinho e não estão sabendo muito bem o que fazer. Eles estão segurando muito, não estão tendo muita, talvez, criatividade. Eles estão evitando vir. Uma coisa que eu percebi do Dynasty 3 é que ele evita vir por dentro da casa, né, Nelson Repórter? Ah, reparei, eles rusham dentro da casa, tem hora, e param ali naquele tapete. Aham, eles não avançam. Eles não tentam vir pelo caminho, assim, por cima, pela janela. Eles acabam toda hora segurando, ou vão por baixo, ou vão pro outro bombe. Eles acabam não rushando, e a vantagem vai sendo do VTI, que tem 4 jogadores contra 2. O nós tá aqui no jardim, e o Chitin tá no vinho. Lá não, tá tomando uma, no galão. O nós ali fica no jardim todo round, e dali acho que eu não vi ele pescando ninguém até agora. Tá. E sem contar que é um lugar perigoso, porque se o cara estiver lá no janelão aqui, ó, no janelão onde eu tô aqui, ó, ele pode comer aqui, ó, dar aquela bugada na janela e acabar levando. Pois é, acho que eles vão tentar o rush de novo na A. E o Ravena tá segurando na B, quer dizer. A Ravena tá segurando muito, muito bem aquele bombe ali. É, não, na A mesmo. E nós estamos segurando aqui, o Small tá segurando lá. E eles estão todo mundo segurando aqui, ninguém tá segurando nada, todo mundo aqui estão indo na A mesmo, hein? É, o Mancho já percebeu ali o avanço ali pelo escadão. Olha lá, o Chitin tá aqui no Dobodô, o Ravena já vindo por baixo, o Ravena já deu uns tiros de boas-vindas, foi e falou, porra, por aqui você não vai passar não, parceiro. E o Chitin recua e fala, é, realmente trocaram não vai rush, dar não. Trocaram o rush.
Olha aí, falou que por aqui não ia dar não. O Mr. Fall tá lá no, do fundo. Olha aí, vem rushando por baixo. Mudaram o rush. Ainda 4 jogadores da VTI contra 2. O Chiquinho com muito pouco HP. O nosso com muito pouco HP também. Vai tendo troca de tiro e ponto da VTI que abre 1 ponto de diferença. 2 pontos de diferença. 3-4. Pessoal ali do Dinastia bolou ali. E um matou o outro e o Ravena veio pelas costas e pegou. Foi ali fácil, fácil. O nós ali. Olha, já vai tendo troca de tiro aqui, ó. E o nós. No seu famoso jardim. E o Nopelo já pega o aí. Vantagem de Nasce. O nós no jardim. Vai trocando aquele tiro. Um bugando o jardim. O outro bugando a janela. Já lançou uma granada cruzada. O Nopelo já pegou o Mr. Fall. Vantagem de Nasce aí 3 agora. Que deu aquela esquentada no jogo. Não te deixar o VTI gostar muito do jogo não. E vai diminuindo a vantagem. É vantagem agora pro Dinastia aí 3. É 5 jogadores contra 1. Apenas o Ismael vivo, hein. E o tiro ia aparecer aqui, ó. O tiro apareceu aqui do meu lado, aqui, ó. Ponto do Dinastia aí 3 é 6-5 VTI, hein? É, o Nopelo tá conseguindo matar toda vez ali o pessoal da B, conseguindo abrir o rush pro Dinastia. Eles agora aproveitaram e conseguiram entrar no bomb B ali, mais fácil. E mesmo assim foi por baixo. Então foi por cima lá pelo janelão. É. E novamente, a pergunta é: onde que estaria Chitin e o nós? Chitin, os dois, ali no jardim. No jardim, no jardim. E o nós, eu acho que bugou ali no jardim. É, ele acabou descendo aqui, ó. É, isso que dá, fica andando com as plantas demais. É, aí, ó. Acabar com a areia movediça. E o pessoal para e fica olhando, ó lá. A areia aí, movediça, ó. O nós acabou entrando. Plantou pra ver se cresce alguma coisa. Vai plantar nascer um pé de nós. Olha lá. É. Esse plantinho, ele gostou muito dele aí. E agora é onde que eu pergunto: a que ponto que vai chegar a rivalidade, Nelson Repórter? Eles vão pedir fair play? Parece que não, hein? Porque o Nopelo já tá rushando por cima e meteu o Chiquinho ali. Então, se eles não vão pedir fair play, vai ter um jogador parado no jardim que não consegue sair de lá. E será que o VTI vai dar o fair play? Pam, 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 pam. Olha lá, o AE vai tomando tiro. O nosso fica parado no jardim aqui, não tem muito o que fazer. O Ravena já se foi, não está entre nós mais. O AE já se foi também. Vantagem pro Dinastia R3. E o Mr. Fall não viu que o nosso está bugado. Vai tendo troca de tiro, vantagem pro Dinastia aí 3. É 3 jogadores contra 2, Ismael e Paulito, hein? Deixaram um nós ali olhando as costas, né? Já que tá plantado lá. Uhum. Vantagem agora, vantagem desfeita, só apenas o Ismael, vai ser ponto. O Ismael consegue levar um jogador e é ponto do Dinastia R3, que é o ponto de empate. Vão dar fair play. 6-6. Pera aí. Mas é estranho se o... isso que eu não entendo, também não entendi não, mas... A equipe Bravo venceu. Tivemos aí um... 6-6, então fica um ponto, quem fazer um ponto primeiro, vence aí o primeiro lado, hein? Lembrando que pra quem tá torcendo pro VTI, o VTI tem que vencer esse mapa pra nós ter o terceiro mapa. Se nesse mapa der Dinastia R3, Dinastia R3 vence o VTI por 2-0. As duas equipes estiveram presentes no campeonato da MD. E acabaram se enfrentando também lá no presencial, hein? Lá no presencial, o VTI conseguiu levar melhor, né? Inclusive sendo campeã. Dinastia, igual eu falei até no começo da transmissão,
pelo nível das equipes lá, acho que conseguiu ter um bom resultado em terceiro, em quarto, né? Então, são duas equipes que o potencial é bem, bem grande, né? Sim, sim. E já iniciamos, hein? Vamos lá, mapa piada novamente. Nós tivemos um fair play, onde o jogador de Nasce 3 estava meio que bugado. E vamos ver o que vai acontecer agora. Vamos na câmera aqui do... do Chitin. Ele tá no jardim aqui com a sua galil. E o Palmito já vem ruxando pelas costas aqui, tentando surpreender aí a equipe adversária. Olha lá, e no último round o Chitin vindo aqui pelo janelão. Né? Agora no último round que eles deixaram pra fazer isso aí, hein, Nelson Porter? É, acho que... Tem que fazer um efeito surpresa, né? Aham. Uhum. Olha lá, o Zord já se foi. Agora é vantagem pro VTI, de HP por HP. O lado da VTI tá um pouco danificado, mas com um homem a mais. O Smaug vem tomando tiro. O Ravenna quase que levou. Vantagem agora do VTI. 5 jogadores vivos contra 3. 5 contra 2, Smaug morto. E agora mudaram. Só foi eles mudar a estratégia, agora eles estão cercados dentro da casa também, hein? Olha lá, vai tomando tiros, 5 muito pelo HP, não pelo com 100 de HP. Troca de tiro, é 5 jogadores contra 1, vai fazer um 4 contra 1, vamos fazer um sanduíche e ponto do VTI que fecha em 7-6 Piazza. O primeiro lado, hein? Agora o VTI vai ter que atacar, a gente sai da sala aqui e vamos ver como que o VTI se comporta jogando de alfa. Eu acho que esse resultado aí é melhor para a equipe da VTI, entendeu? Tava defendendo ali, fazendo 7-6. É, vamos ver se o Dinastia vai conseguir ter um bom resultado ali de Bravo. Eu então acho vou que perguntar esse mapa pro público. Para quem tá assistindo. Para quem tá assistindo aí e gosta de Piazza, Piazza é melhor atacar ou defender, galera? Então, se você acha que é melhor atacar, hashtag ataca. Se você acha que é melhor defender, hashtag defende. Olha que beleza, você vê como é fácil tudo aqui. Então você escreve no lobby aí o que, que você acha que é mais fácil. Se é mais fácil atacar ou se é mais fácil defender. Porque eu tô acompanhando pelo notebook aqui e eles já vão pra cima, hein? Já vão começar um segundo lado aqui. 7:51. E vamos iniciar esse amistoso aí entre VTI e Dinastia, Dinastia e VTI. Mapa é Piazza. Mapa que no início ninguém jogava muito e hoje acaba sendo um dos principais mapas do competitivo. Acho que vai ter um remake, hein? É, olha lá. Tivemos problema. A equipe Bravo venceu. Olha lá, e agora eles vão começar pra valer, hein? E vamos lá, vamos iniciar, hein? VTI de ataque e indo pra cima do Dinastia R3 que vai tentar defender. Na defesa deu VTI 7-6. Não sou repórter. Olha lá, e o VTI é cada um bem espalhado ali no mapa. O pessoal da VTI tá mais espalhado. Olha lá, eles vão se posicionando aqui. Eu acho que vai ter rush aqui no Bomb B, hein? Olha lá, o Chiquinho já tá morto, o Ravenna morto também, o Palmito morto também. Se ia ter rush, não tem for. O Zord não deixou. E olha lá, e o VTI vai ficando, vai perdendo não todos entrou os no jogadores, jogo aí, né? Não entrou no jogo, não aqueceu ainda, e vai ser ponto provavelmente do Dinastia R3, hein? Que tá com 4 jogadores contra 1, 4 contra 1. Será que é Highlight? Mal tá com 100 de HP. Smaug com 100 de HP, hein?
Scan 7 no pelo, mas também lembrando que Scan 7 no pelo tá com 6 HP. Olha, vai levando, hein? Quase. Será que... Equipe Bravo venceu. Não conseguimos. Senão a gente ia ouvir a mesma transição da... É Highlight, Melão! Ai, ai, ai. Não, eu acho que ele não falou Melão. Eu acho que ele falou é Highlight Toboco, não foi? Eu acho que foi VTI Black Legends, quem tava narrando foi o Melão e o Toboco. Coisa rara, acho que eu nunca vi os dois narrando. É, ao mesmo tempo junto, né? Ó, e o Palmito já se foi, hein? A equipe do VTI tá... Não tá irreconhecível, não está conseguindo se acertar. E vai tomando muito tiro. Vai perdendo jogadores, o Paulo tá com muito pouco HP também. É, diferente do Dinash, a equipe do EVTI já gosta mais de rushar pela casa, pelo tapete ali. Só que não tá conseguindo. Só que não tá funcionando. É. E vai perdendo jogadores, ó. E, tá, e pior que ele tá vendo que não tá funcionando e vai testando. Olha lá, e será que vai ter outro remake ou não? Não, só foi aquela relogadinha básica de frag. Vamos lá, hein? A situação vai ficando complicada pro lado da VTI, que tem apenas o Ravena vivo contra 5 do Dinash no 3. 5! Vai fazer um sanduíche e é ponto do Dinash R3, que abre 2-0 em cima da VTI, hein? Como diria no antigo Mortal Kombat, né? No Street Fighter, foi perfect! Né? Dinash não leva ninguém no time do Dinash. O Palmito pôs a cara e já tomou. Palmito pôs na cara e já tomou. Não deu nem chance. Quando o Palmito tentou pensar em fazer... Já foi, já levou ele. Agora o Aê já tá morto. Mr. Fall morto. Vantagem pro Dinash R3. 4 jogadores contra 2. Apenas o Small e Ravena vivo. Zorg já tá morrendo também. Agora é 3 contra 2, Small e Ravena com muito pouco HP. E agora eles vão ter que pensar muito o que vão fazer. Só que não pode ficar pensando muito, porque daqui eles vêm pelas costas aqui, ó. E vão pegar os dois pelas costas que vai estar dormindo. O Small acho que já percebeu isso daí e já tá indo pra cima. Ele já sabe que deve ser... Ó lá, ele já sabe o que é o Scan 7? O Scan 7 recua, ó. O Scan 7 percebeu. E o Scan 7 já deu aquela saída. O Ravena já se foi, hein. E agora é tudo nas costas do Small, hein? É 3 contra 1. O Small vai ter que fazer um milagre, amigo. Porque senão vai abrir 3-0. Naquela hora lá ele quase conseguiu o highlight, né? Vamos ver agora. Tá ali admirando as plantinhas. Parece que vai pela casa, hein? É, tá indo pela casa. Porque eu acho que... Na verdade, eles treinaram talvez dessa forma e estão indo desse jeito aqui, ó. Só que já percebeu, acho que já fez barulho, que o nós já foi lá. Ele vai tomar sanduíche e tomou team play, porque foram cercando ele. E é ponto do Dinash, 3-0, fica a 4 pontos. Ou VTI acorda, ou vai tomar uma goleada no próprio mapa, hein. Ó, vamos tentar ruxão aqui dentro da casa de novo. Estão insistindo na mesma jogada, não está funcionando. Insistindo e não está funcionando essa jogada. Já era para ter tentado fazer outra coisa. Olha, o Chitinho já vai pôr na cara aqui. O Chitinho já está bem avançado, hein? O Chitinho está bem avançado. Está olhando o Double Door aqui, ó. E vamos ver se ele consegue pegar alguém do VTI. Só que o Aí já percebeu também. O Aí já percebeu que ele está meio que avançado. E ele já veio... Ficou dando aquela olhadinha lá e já tomou. E a vantagem é pro Dinash aí 3 de novo. 4 jogadores contra 2. Palmito com 3 HP. O Palmito tá morto agora. E apenas o Small. 3 jogadores contra 1. VTI vai tomando uma surra. E o Dinash aí 3. É, VTI de novo no apagão, não entrou no jogo ainda. Acho que o Small ali deve estar já xingando pra caramba, né?
Só ele que tá ficando por último, todo round. É irreconhecível o time da VTI. Aí, já viu o barulho de tiro aqui, ó. O Interpol já se foi, hein. Aí já se foi também. Na casa novamente. Eles não. Eles estão vendo que não está funcionando. E vai tomando. E vai tomando uma surra. Não vai conseguindo encontrar no jogo. O João vai tomando surra. Eu não sei pra você, filho, ficar narrando isso, mas. É complicado, coisa amigo. VTI. Palmito, Small e Ravena. Ravena com muito pouco HP. Palmito tá vivo? Tá vivo. Tá vivo? Tá vivo. Tá vivo. Acho que vai trocar o bombe agora, hein? Estão indo pra A. Mas é onde tem mais jogadores também, hein? Tem três jogadores lá do Aço, hein? Olha lá, o Palmito já se foi. Agora apenas Small e Ravena. Agora, a hora que eles trocaram foi a hora errada. Olha lá. É 2 contra 2. Linda do Ravena. Olha lá, 1 contra 1. Agora a Ravena. Olha o HP do Ravena. Olha o HP. 3 de HP. X1, hein? Vamos ver quem vai levar melhor nessa. Tá só complicado, hein? Filitinho tá com quanto? O. Filitinho tá com 100. Ravena tá com 3, 4, 5, mais ou menos. É, agora é a hora do loto, né? O famoso loto funcionar. Acertar aquele balaço na testa e fazer o ponto que pode animar ou não. O Chitin tá no outro bombe. Ele não percebeu ainda. A ele só tá aqui encostado. Plantar na B, hein? Ele só tá aqui encostado aqui, olhando aqui se é possível. Bombe plantado. Já se foi, olha lá. E agora com muito pouco HP, Ravena vai ficar numa situação muito complicada. Vai tendo troca de tiro. Ravena vai ter que correr muito. Se conseguir esse ponto, entra no jogo. A situação não era das boas e é ponto do Dinastia E3 que faz 5 a 0. Massacre aqui. A equipe Bravo venceu. Dinastia não tá dando melhor. Menor graça. Ali o. Tá travando a VTI em tudo que é rush, tanto no bombe A quanto no B. Tá irreconhecível a equipe, viu? 5 a 0. O VTI vai acordando mesmo pro jogo. Consegue levar o Chitin e o Nós. O AE tá com muito pouco HP. O Nopelo já consegue levar o Smalls. É 4 jogadores contra 3. O AE tá com 0,5 de HP. O AE tá no balão da bomba, hein? Vamos plantar no bombe B. Bom plantado. 4 jogadores. 3 jogadores agora. É 2, é vantagem de Nash, hein? E o Zord deu agora uma de ninja. Agora é 2 e 1, hein? Conseguiu levar 2. Zord deu uma de ninja ali. E Ravena. Ficou escondidinho ali. E é ponto do VTI. O VTI acaba acordando. Talvez acordou tarde demais. 5 a 1, Dinasty R3 em cima da equipe do VTI, hein? Lembrando que o primeiro lado foi 7 a 6. A 6 pra VTI, né? Então, o Dinasty tá a 2 pontos do título. E o VTI precisa fazer 6 pontos pra ganhar. 5 pontos pra empatar. E tomar no máximo 1 ponto, hein? E tomar no máximo 1 ponto. Não. Ixi. Piquinho morto. E a granada pegou os dois, amigo. É, ficou complicado agora, hein? Meu pelo tá.
até na nade o cara tá levando. Eita. E vai fazer 6-1, hein? Vai ficar difícil o VTI, é 4 jogadores contra 1. Apenas Mr. Paul vivo. É um difícil pro lado da VTI. Mr. Paul não sabe o que fazer, vai tomar team play, hein? Olha lá, vindo pela frente, vindo pelas costas, não tem o que fazer, vai correr, correu pro lado. Ainda conseguiu escapar, mas é ponto do Pinassi. E é match point. Né? Se o VTI, o VTI não pode tomar. Mas já saiu da sala já. VTI não pode tomar mais nenhum round. VTI não pode tomar mais nenhum round. Mr. Fall morto. Vantagem de Nash. Aê morto. Vantagem pro Nash aí 3. Apenas Palmito e Small. É 3 jogadores contra 1. O Mancha ficou com raiva ali. Ruxou na casa, levou 2, mas uma Nade vem. E acaba levando ele, né? E vai fechar, vai ser 2-0, hein? Vai fechar em 2-0. Amistoso, KL Versace Games vai realizando aí. É. 3 jogadores e é ponto do Dynasty, fecha. E é isso aí, galera. Foi mais um evento que a LV7 Games promoveu aí. A ideia é promover esses eventos direto, consecutivos. A gente agradece a participação aí de mais de 750 pessoas que estejam nos acompanhando. Agradecemos os nossos patrocinadores aí, Black Box aí, que oferece o anti-cheater aí com segurança para os eventos. Level Up, os casts semanal, o apoio aí, que a realização dos campeonatos. Dragon Computadores, aguardo que vai ter novidade aí boa aí nos campeonatos também. Safiro Placa de Vídeos, agradecer o Nelson Repórter, manda um abraço aí pro pessoal aí. Um abraço aí, pessoal, curte a CA Repórter, e tem novidades indo aí na CA Repórter, hein? Em breve. Então, novidade no CA Repórter, então fica atento no CA Repórter. O nosso caster também, que deve estar cansado aí, manda um salve aí pra galera aí, ô Brisa! É um pouquinho cansado, né? Mas faz parte. E divulga a tua página também, pra galera ir lá dar aquela curtidinha, pô. Minha page aí, galera, pra vocês darem uma curtidinha, é sempre bom. E também não esqueça de colocar em seguir ou follow aqui na live da LB7. Então é isso mesmo. Então é isso aí, galera. A gente fica por aqui. A gente vai planejar direitinho aí como que vai fazer esses eventos, esses amistosos. A gente agradece a participação de todo mundo. Dão os parabéns pro Dynasty. E é isso aí. Beleza? Valeu, pessoal, e até mais, hein? Valeu aí, boa noite a todos. Alô, boa noite, pessoal.